Este audiolivro foi produzido pelo canal A Sociedade do Audiolivro. Narração de Youssef Barros. Para apoiar este projeto e manter viva a literatura, acesse o Apoia-se. O link está na descrição. Se preferir, faça uma contribuição direta via Pix. A chave está na descrição. E o QR Code está visível agora na tela. Curta, comente e compartilhe este audiolivro com outros amantes da literatura. Seu apoio faz toda a diferença. Para uma experiência mais imersiva, recomendamos o uso de fones de ouvido. Dúvidas, parcerias ou contato profissional, veja as informações na descrição do vídeo. Muito obrigado por estar conosco. Desejamos a você uma excelente escuta e uma boa leitura. Prólogo para o canto 3 da Odisseia. A nau de Telêmaco corta as águas escuras do Mar Jônico. Deixamos para trás a insolência dos pretendentes em Ítaca para aportar nas areias sagradas de Pilos. No canto 3º, o sol desponta sobre o domínio do prudente rei Nestor, o mais idoso e sábio entre os heróis que lutaram em Troia. Aqui Telêmaco, ainda jovem e hesitante, deverá aprender a arte da palavra e o valor da hospitalidade, guiado pela deusa Atenas, que sob o disfarce de mentor lhe infunde coragem. O filho de Odisseu busca o rastro de seu pai entre as memórias dos que sobreviveram à grande guerra. É um encontro entre gerações, a juventude que busca identidade e a velhice que guarda as crônicas de um tempo heróico. Testemunharemos sacrifícios solenes aos deuses, o respeito às tradições e o primeiro vislumbre das notícias que podem, enfim, revelar o destino do herói de mil ardis. Livro 3. O sol do sepulcro lago ressurgindo, em céu de bronze alumiava os deuses, e na alma terra os homens, no abordarem a Celsa Pilos de Neleu fundada, em cuja praia o crine azul Netuno touros em tudo negros imolavam. Eram bancadas 9, e de 500, bois 9 a cada grupo. Ao nume as coxas, consumidas as vísceras, ardiam quando ferrado o pano em terra saltam. Guia e instrui a Telêmaco Minerva. Não te acanhes, pois rasgaste os mares, a inquirir onde vive ou jaz Ulisses. Presto, a Nestor doma corcéis, vejamos o que há na mente, roga-lhe a verdade. Nem ele mentirá, sisudo e probo. Como hei de, respondeu-lhe, apresentar-me? Como saudá-lo? Sou mentor, noviço, em discorrer contento, e me envergonho de interrogar a um velho. E a de olhos arcos. Telêmaco, tua alma há de inspirar-te, e um nome sugerir-te. Eu não te julgo, nado e nutrido, sem favor celeste. Então se apressa, e o príncipe atrás surge do Pílios ao congresso, onde se achavam Nestor e filhos, que o banquete aprontam. Quem assa, quem no espeto a carne enfia. Ao vê-los grande número os abraça, e convida ao festim. Primeiro à destra, o Nestório Pisistrato lhes toma. Entre o irmão Trasímedes os coloca, e o seu pai nalva areia e moles peles. Porção de entranhas lhe oferta, o vinho em áureo copo vaza, e reverente fala a prole do aluno de Amalteia. Hóspede, o rei Netuno ora conosco, a Porto chegas para o seu festejo. Liba e depreca, é justo, e ao sócio passes o doce vinho com que os céus invoque. Todos, julgo, dos céus necessitamos. Jovem comigo em anos em parelha, terás primeiro o copo. E aqui lhe o entrega. Contente palas do varão cordato, que a velhice acatava, assim perora. Digna-te, Enosigeu, de ouvir meus votos, honra a Nestor e os filhos, agradece a completa hecatombe aos outros pilhos. Dá-me e ao sócio voltarmos, tendo obtido o que imos procurando a remo e vela. O rito já preenche, e transpassado o bicôncavo copo, arrisca o mesmo faz o Uliceu mancebo. Do braseiro tirando assados superiores trincham, o solene festim lauto celebram.
Vencida a sede e a fome, satisfeitos completamente os hóspedes, o velho gerênio cavaleiro os interroga. Donde vindes cortando as salsas vagas? Traficais? Ou piratas sois errantes, que para dano alheio a vida expondes? De Minerva Telêmaco animado, por ter informações do herói famoso, e nome entre os mortais responde afouto. Nestor Nelides, ó da Grécia Adorno, direi quem somos, de Ítaca selvosa, não público negócio, mas privado, que vou contar sincero a que nos trouxe. Vogo, após o rumo do pai querido, o longânimo Ulisses que a teu lado soa haver sovertido os muros teucros. Já consta o fim de quantos lá pugnaram, mas Jove esconde o seu. Ninguém me explica se as mãos hostis em terra ha sucumbido, ou só sobrou nas águas de Anfitrite. Os pés te abraço, o fado seu declara, se o viste ou se narrou-te um peregrino. Sindita, veio do materno ventre. Por dó nada me ocultes, eu te rogo, e se a ti fiel sempre, em dito e feitos, foi na guerra onde aqueus sofreram tanto, isto lembre-te agora, e não me iludas. A quem, Nestor? Os males me recordas, que entre esse povo, amigo suportamos, ou quando errantes pelo escuro pego, a depredar nos conduzia Aquiles, ou no cerco dos muros priameios, de heróis sepulcro, o Márcio Telamônio, o Pelídes caiu, lá jaz Patroclo, em destreza divina, lá meu filho, Antíloco, gentil, ágil, brioso. Mas quem memoraria as outras penas? Fique 5 ou 6 anos, que no meio da narração com tédio voltarias. Um novênio 1000 dolos maquinamos, Jove a custo pôs termo a tantas lidas. Aos demais nos ardisse a vantagem a teu pai, se o é. Com pasmo eu vejo, o imitas, moço egrégio, em facúndia e gesto e porte, nunca no parlamento ou no conselho de Ulisses dissenti, por bem dos povos. Derruída Ílion, Celsa, e a velejamos o Supremo em furor dispersa os Dânaos, que todos justos nem prudentes eram. Muitos vítimas foram da Oligásia prole de iroso pai, que entre os Atridas a discórdia acendera. A dous, à tarde contra o costume, os nossos convocando, que do vinho turbados concorreram. O motivo expressaram da estranheza. Queria Menelau que o dorso e mano talhássemos do mar. O irmão queria deter-nos, e com sacras hecatombes a Minerva aplacar. Cegueira insânia, fácil do intento, um nume não se abala. Insultam-se os irmãos, e argeus grevados com sinistro alarido em pé disputam. À noite, enfeso o padre, uns contra os outros, a escogitar velamos. Nalva os lenhos, deitam-se ao divo salsumar, de escrava alticintas onustos e do espólio. Fica-se em torno o rei dos reis metade, metade voga. Um deus amaina as ondas, e em tênia dos portados, suspirando pelo saudoso lar sacrificamos. Aumenta o mal, nova discórdia surge, vários ao sumo. Atrida por obséquio após o cauto Ulisses retrocedem, nos meus navios fujo, pressentindo os desígnios de Júpiter funestos. E Tídides me segue, e os seus com ele mais tarde Menelau nos topa em lestos, na extensa rota a meditar. Cipsíria dobrando à esquerda, iríamos acima da alpestre Saxiaquio ou destra abaixo, singrando ao longo da ventosa Mimas. Rogávamos ao Deus, que acena e manda, esquivarmos na Eubeia algum desastre. Brama o vento, e sulcando o mar piscoso, a Geresto os baixéis de noite abordam. Atravessando o pêlago, a Netuno sagramos táureas coxas. Entra em Argos ao quarto dia a Diomedeia frota. A Pilos me encaminho, sem que afrouxe a brisa que suportou-me o céu benigno. Assim, meu filho, nada sei dos graios, salvos ou perecidos, mas te explano quanto em meu teto já me tem constado. Corre que os bravos mirmidões lanceiros pôs em casa o de Aquiles digno germen, que os seus pôs o Peâncio Filoctetes, que em feliz travessia o rei cretense todo já recolheu de Troia escapos. De Agamenon lá mesmo a sorte ouviste, caro custou seu crime a Egisto infame. Quão belo um nobre herdeiro como Orestes, que o pai vingou o pérfido homicida. Amigo, sê também, se és guapo e esbelto, sê de valor e esforço, e o mundo assombres. E o mancebo?
Ó Neleio, Aquiva glória! Sim, foi justa a vingança. Honrado sempre Orestes há de ser. Tivesse eu forças contra insolentes e molestos procos. Eu, nem Ulisses venturosos fomos. Cumpre-nos suportar, contesta o velho. Que me lembras? A fama a que me veio dos que oprimem-te e a casa te arruinam. Requestando a Penélope. Abaixaste o colo ao jugo, ou por supremo influxo aborreceu-te o povo? Ainda quem sabe, se o pai sozinho ou com geral apoio não puna ultrajes tantos. Ó Minerva, nunca um deus a um mortal foi tão propício. Te protegesse com o amor que tinha em Troia, Exial ao grande Ulisses. Eles de boda e sede apagariam. Telêmaco, porém, prometes muito, espantas-me, ancião, mas nada espero, nem que os numes o queiram. Desses dentes Minerva acorde. Que proferes, nécio? A quem quer favorece ao longe um nume. Prefiro demorar-me entre fadigas e ver o dia do regresso à pátria, a sucumbir no lar como Agamenon. Pela traição de Egisto, a Climinestra. Contudo, os imortais salvar não podem da condição comum qualquer valido, se aparca ou empolga para o sono eterno. Telêmaco atalhou. Mentor, cessemos, bem que isso me interessa. Aparecer-nos, veda-lhe o seu destino. De outro assunto me esclareça, Nestor, que em 3 idades se diz que reina. Excele na justiça, é na presença de um deus. Como foi morto o rei dos reis? Como um varão mais forte de Egisto, ao braço pereceu doloso. Onde era Menelau? Certo, Ronelides, longe errava da argólida, ao momento que a tal flagício o pérfido arrojou-se. Então, Nestor, sabê-lo vais, meu filho. Ponderas bem, se à volta o louro Atrida ainda o encontrasse. A Egisto sobre a cova ninguém terra espargira, e na campanha tivera sido a cães e abutres pasto, sem que uma só mulher chorasse o monstro. Nós em altas façanhas, ele estava lá num retiro de Argos Passigosa, a seduzir em ócio com branduras a nobre Climenestra, que a princípio resistiu, redobrada na virtude, por um poeta que ao partir o esposo ao lado lhe deixou. Mas quando Egisto pôs numa ilha deserta o aônio aluno, que o céu voltara às aves de rapina, de grado ela se foi do amante à casa. Conseguindo o que nunca obter cuidava, muita perna de res queima nas aras, muita imagem pendura, alfaias, ouros. Parto com Menelau, que me era unido, próximo ao sacro promontório súnio. Febo aceteia-lhe o onetório frontes, que meneava o leme, sem segundo em dirigir a proa nas tormentas. Bem que apressa, em Atenas celebrados o enterro e funerais, o Atrida segue pelo sombrio pélago, e nas águas do cabo Maleia, o imbrífero tonante solta estrídulos ventos, e em montanhas incha escarcéus, dispersa a frota em parte a Creta arriba, onde os Sidones moram, as abas do Járdano. Acantilada nos gortinhos confins se eleva a rocha do escuro ponto, e ali Maretas, noto, quebra em festo ao sinistro promontório. Do pequeno escolho divididas, naufraga, e apenas a campanha livra Menelau, que em cerulhas proas 5 o sopro e as ondas para o Egisto impelem. Enquanto vaga entre homens de outra língua e as naus de outro carrega e mantimentos, perfaz o dolo Egisto, e por 7 anos duro impera em Micenas opulenta. No 8º, o divo Orestes vem de Atenas, vinga seu pai ao matador matando, e ao sepulcral banquete assenta os gregos, do embele adúltero e da mãe perversa. O afável Menelau surge esse dia, nos baixéis de riqueza abarrotados, não muito e longe dos soberbos Andes, que devorem-te a casa e os bens repartam. Seria, amigo, péssima a viagem. Eu te aconselho a visitar o Atrida, que veio donde vir já não pensava. Por temporais jogado além do horrendo pélago vasto, que nem aves podem num ano atravessar. Ou corta os mares no teu navio, ou se por terra queres, dou-te meu carro, e os filhos te conduzam de Esparta à nobre corte. A preces tuas, o probo rei te falará sincero. Caído o sol, adverte a Gásia Palas. Sábio discorres, velho, mas das vezes talhem-se as línguas, e mesclado o vinho, libemos a Neturno e as mais deidades. Hora é de repousar. Sepulta o lume na opaca treva, recolhe-nos, cumpre deste festejo. Todos lhe obedecem. Dão água às mãos arautos.
As crateras coroando moços distribuem copos em derredor e no brasido as línguas. Em pé libam de novo e a larga bebem. Já Minerva e Telêmaco desejam tornar-se a bordo. Mas Nestor o impede. De vos deixar partir o céu me guarde, como um infeliz trapento, a quem falecem agasalhos de mantas e tapetes. Ei tudo, e a farta. No convés não durma do amigo o nada. Eu vivo, ou meus herdeiros para hospitais deveres exercermos. Justo ancião discorres, diz Minerva. Aqui pernoite o príncipe contigo. Vou confortar a gente e prover tudo. Prezo-me eu só de velho. Os mais vieram equevos e a Telêmaco voltados. Hei de a bordo encostar-me, e alvorecendo aos honrados calcomes, dirigindo-me, antiga a recordar grossa quantia, encoxe um dos teus filhos o encaminhe, rijos lhe empresta a lípedes cavalos. Dali como a um chofrango, a de olhos garços desaparece com geral assombro. A Telêmaco, à destra, o velho aperta. Não serás filho, embele e sem virtude, pois tão jovem te assiste uma deidade. É certamente a predadora Palas, que a teu pai distinguia. Oh, tu, rainha, glorifica-me, e a prole e a casta esposa. Imolarei do jugo intacta a neja, de larga fronte com dourados cornos. Aceita a prece. A régia com seus filhos e genros parte, e em ordem colocados, ele vinha mistura de anos 11. De ânforas que destapa a despenseira, brinda e roga a do egífero progenie. Para dormir saciados se despedem. Nestor, o diviníssimo, o Liceida, retém no passo, e ao pórtico sonoro o recortado leito lhe oferece. De Pisistrato perto, Belás chefe, ainda na adolescência, o rei descansa num retrete recôndito, onde a cama afofara a consorte veneranda. Ao rochear da pudibunda aurora, surge Nestor, ante o portão repousa. Em alva pedra, a óleo bem polida, poial já de Neleu divino engenho. Ali depois que a Dite, o pai dissera, soía aquela dos argéus custódia, o cetro alçar. Das câmaras saídos, cercavam-no Equéfron e Estrácio, e Areto e Perseu, e o deiforme Trasimedes. Sexto Pisistrato, o mentor da estirpe. Era Telêmaco, a imortais parelho, junto ao régio Nestor, que assim começa. Filhos, eia, a Minerva engrandecemos, que ao solene festim vi manifesta. Corra ao prado em busca do vaqueiro, que uma novilha traga, outro a que chame, o ouvires Laerceu, que doure os cornos. Ande a nau de Telêmaco o terceiro, e os nautas, menos dous, nos apresente. Ficai-vos os demais, que as servas dentro lauta mesa aderecem, que nos sirvam de cadeiras e lenha e de água pura. Tudo obedece. A reis do campo chega, de Telêmaco chega a marinhagem, com bigorna e alicates e martelo, utensílios do ofício, o fabro chega. Chega Palas e atenta à cerimônia. Ouro Nestor fornece, o artista o assenta, para a deusa alegrar, dá reis os cornos. Por estes Equéfron e Estrácio o levam. Traz de cima em bacia floreada água areto, e uma serva em cesta molas. Afiada o guerreiro Trasímedes, secure e empunha a golpear disposta para o sangue aparar Perseu tem vaso. Ora o pai, água esparge e farrupio, ao fogo lança da cabeça o pelo. Fim da prece. O Nestório Trasímedes, rápido os nervos cervicais talhando, as forças lhe dissolve, em gritos rompem filhas e noras, a púdica esposa Eurídice, a maior das de Clímeno, do chão vasto a novilha erguem, sustentam, e Pisistrato príncipe a degola, mana o sangue da vítima que expira, partem-na, e como é rito, as cérceas coxas cobrem e pingue dúplice camada, postas várias por cima, o velho as torra, negro vinho entornando, ao pé mancebos bons espetos sustém quinquedentados. Ossos combustos, vísceras comidas, piscam-se as carnes, que enroscadas assam, os pontos espetos revirando. Filha menor, a bela Policasta, o hóspede lava, e do óleo perfumado, ele em túnica nova e gentil manto, saiu do banho com divino aspecto. Junto abancou-se do pastor de povos. Pronto o assado e o banquete, os mais prestantes o vinho em copos de ouro em pé transfundem. Repleta a fome e a sede, ei-lo o gerênio. Filhos, ora a Telêmaco parelha crinita ao carro atai.
Sem mais delongas, jungidos os corcéis, mete a caseira pão, vinho, provisões que os reis costumam. Sob Telêmaco a famosa biga, da juventude príncipe, o Nestório Pisistrato a seu lado as rédeas move e assolta os brutos, que por gosto arrancam da árdua Pilos Formosa. O dia inteiro, de uma e outra banda, o jugo não sossega. Até que, ao sol posto, em fere se dirigem a Diocles e Otíloco nascido, que o foi do rio Alfeu. Lá pernoitaram em jocunda pousada. E mal fugia a manhã de Rósia, a biga jungem ao vário coche, e os brutos flagelados ledos voam do pórtico estrondoso. Por frugívero campo atravessando, a carreira os unguíssonos terminam, quando as veredas obumbrava a tarde. Notas ao livro 3. No verso 120. Alticintas, correspondendo a balhuzonous, quer dizer que trazem apanhados os vestidos. Epíteto que otimamente pinta certo vestuário das gregas antigas. Pindemonte, com toda a fidelidade, ousou dizer autocinte esquive. Eu o sigo, mas adotando a forma latina melhor no português. No verso 212. Este verso é de Filinto, nos Mártires, onde se fala de Climenestra e do assassino de Agamemnon. No verso 328, Mimiguê, distinguindo o ourives do batedor de ouro, colocou-se nos tempos atuais. Dantes, o ourives, o carpinteiro, o armeiro e os demais artífices reuniam muitos ofícios em si, que ao depois se foram dividindo e subdividindo à medida que se aperfeiçoava o material das sociedades. Laerceu era ourives e batedor de metais ao mesmo tempo. Do verso 343 ao 347. Outas, em latim, molui, e também farium pium. Eram porções de farinha de cevada com sal torrado, ou bolos da mesma cevada com sal, que serviam nos sacrifícios. Bolos nem sempre exprime cabalmente a cousa, e por isso na Eneida usei molas, como uso aqui, a exemplo de alguns antigos. De farreum fizemos nós farro, como lhe chamam Francisco Manuel e outros. Fim de notas.